Olá galera, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre o compressor de ar. Eu tenho esse compressor aqui, ó. Vou mostrar a caixa para vocês. O ACO 318. Ele... Essa criancinha aqui, ó. ACO 318. Quero mostrar para vocês aqui, ó. Ver se eu consigo focar a câmera aqui. Ele é 70 litros por minuto, consome 45 watts. Então, esse produto aqui, ele... não vou conseguir focar. Mas aqui, ó, só para você saber, ó. ACO 318, 70 litros por minuto, 45 watts. Então aqui, galera, essa criancinha aqui, ó, ele gera esse oxigênio aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui tem 4. Eu botei um lá no filtro e outro no decantador. Tem mais uma aqui, mas eu puxei de outro. Então ele tem 6, ó, 6 bicos. Vou mostrar pra vocês. Vem com essa mangueirinha aqui, ó. Você conecta aqui e conecta as mangueiras. Então o que eu quero falar pra vocês é o seguinte. Esse compressorzinho aqui, ó, dá pra você manter aí uma caixa de 1000 litros. Nada mais do que isso você consegue manter para ter uma boa oxigenação. Você pode até manter 2 ou 3, mas não vai ficar uma oxigenação legal, seus peixes não vai ter um bom desempenho. Então, esse produto ele foi comprado na China. Existe no Brasil também, porém o preço é mais elevado. Só que tem um alerta: dependendo do que você compra na China, não compensa muito você comprar. Por quê? Porque há alguns dias atrás a aduana ela está começando a cobrar imposto de 30 dólares, 40 dólares, e eles dão o preço que eles acham que é. Não é o preço da nota, eles não olham nem a nota, eles dão o preço que eles acham que é. Você pode recorrer, se você apresentando a nota, você pode recorrer, mas é uma coisa que vai demorar algum tempo, né? Então, no Brasil tem, hoje aqui, isso no Brasil hoje está em torno de 500 reais, 550, enquanto na China está em torno de 200 reais, dependendo do valor do dólar, 180 a 200 reais, mas porém tem aquele problema de você ser taxado. E demora o que? Em torno de 70 a 90 dias para chegar. Você pode pedir mais rápido, porém vai gastar um valor maior. E aqui, ó, você consegue botar 6 bicos. Você consegue conectar aqui, ó. Mostrei pra vocês, então você conecta aqui, conecta isso aqui e você põe os bicos para funcionar normal. Então é super econômico, eficiente, e eu aconselho você ter um desses. Para quem tem uma criação pequena, é aconselhável ter um compressorzinho desse. Tem maiores de 100 litros por minuto, tem menor, 45 litros por minuto. Então você vai comprar de acordo com sua necessidade. Então é isso aí, galera. Eu quero agradecer a todos. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva e até o próximo vídeo.